vamos ver. I thought I seen a ghost because your son look like you fool. King True X. Você que procurava aquele pistão forjado pro seu apesão, mano, chegaram agora na Peça Web e usando o cupom DIGOTRULLER10 você ainda garante 10% de desconto sua compra. Link na descrição. Relojão lançamento velocímetro do Opala SS com a pulseira emborrachada, é só na NECA Relógio. E usando o cupom TURLER você garante um descontinho especial. Link na descrição. Rodas, pneus, alinhamento, balanceamento e geometria é na 60 Peças Curitiba, localizado no bairro Alto, na rua Dante Angelotti 228. Mais informações na descrição do vídeo. É isso aí, começando um vídeo novo no canal, fio. Hoje vou apresentar pra vocês a motoca nova do meu irmão, fio. O bichão já tá monstro na motoca. Já pegou ontem o bagulho? Se liga. No hand! No hands! XRE 300, fiote! Chama, fio! Isso aí, rapaziada. Já se inscreve no canal dele também. Regis Tuller, vou deixar o link na descrição, faz tempo que espiar. Queria criar o canal, agora ele criou e olha aí como é que tá, ó. Ó, ó a bolinha no controle, ó. Salve! XRE, tipo BRM, tipo BRM, fica da hora os ferrão, né, Pia? Recadinho pra vocês, Baixo Pelotas, deixa eu só ver a data aqui. Dia 21, 22, fio, Baixo Pelotas. Essa aí, eu só tenho que confirmar no meu celular que acabou a bateria, mas... Mão no chão, filho, mão no chão. Se encontramos todo mundo lá, hein, filho. Opa, até uma buzinadinha pra sair da frente. Se encontramos lá no Rio Grande do Sul, baixo dos pelotas, filho. Daí, qual a sensação de pilotar o foguetão no grau? Doce, é doce, é doce. Mas é fácil que seja o bagulho. Sobe que sobe lindo. Nossa, tranquilo, tranquilo. Nossa, assim, a de pé parece que tem uns 3 metros de altura, assim. Fica que fica... Filmar um pouquinho do grau pra vocês e pra vocês verem. Vou acompanhar do lado, Raonete. Ronete escapa original, os caras ficam de cara com o escapa original. Mas é que é muito barulho, filho. Não quer chamar atenção. Não, não, não quer chamar muita atenção. Só de vez em quando. Só lá de vez em quando. Nossa, que ronco lindo. Ó, moto escola do grau, filho. Aí, ó. Chama, filho. Que ele brinca, olha lá. Nossa senhora, pior. Pior que no freio é disco, o bagulho é pior de brincar, filho. Ah, morreu. Não, assim mesmo, na hora começa a filmar, não acerta. Filho. Olha lá de pé já, filho. Eita, nós. Essa deita bem. Fio, quero indicar o canal de um parça, Fabrício. Polêmicos do Grau, beleza mesmo? Polêmicos do Grau, filho. Ele é lá do Rio de Janeiro. Falei que ia dar uma força pra ele. Se vocês puder, dá essa força. Vai no último vídeo e comenta lá. Vim pelo Digo Tour. Se inscreve no canal dele também pra dar uma força. Pro mano ver que aqui é a família unida, filho. Valeu, Fabricião. Tamo junto, filho. É nóis. Como é que fora, tia? Ele pegou a motoca esses dias aí. O cara já tá bichão do grau. Olha lá. Ixi, mas esse eu vou até ficar meio longe. Cruzou a perna e tô na bolinha. Deus o livre. Mas não é perigoso? Eu que tô desacostumado. Também. Quanto tempo que a gente não treina, né, fi? Vamos ver. Você tá louco?
Será que é o bichão ou não? Esse piá, mano, vou te falar, cara. Esse piá é... O piá, ó. Você viu a cortadinha? Caralho, fiote. Nossa senhora. Tirar as duas e eu vou cortar. Vamos ver se ele vai conseguir. Ah, não deu. Passei. Passei. Ó, oh, eu que errei a manobra. Só tinha que acelerar e não consegui. Viu? No hands e corte. Corte do copiloto, viu? Moto escola do grau, se liga na plaquinha. Moto escola do grau. Voltou. Sai, doido. Sai, azar. Agora vou tentar dar uma chamadinha ali. Ah, agora acertei, fio. Nossa. Tô aqui. Deixa eu dar uma aliviada na pinça. Tem que ver o grão garupado com esse cara aí, ó. Vixe Maria. Sai, bora. Sai lindo. Próximo vídeo. Não, pode ser nesse mesmo. Deixa eu só aliviar minha pinça aqui pra mim acertar uns também. Qual delas? Via só um lado, ela puxa pro outro lado. Aí, filho. Esse procedimento aqui é pra ativar os freios. Eu falo pra você que a moto vai peitural, ó. Freio ok. Chama, filho, chama. Chama, oh. Aí é bom mesmo, hein? Nunca mais parou. Aí, ó. Chama no grau garupado, fiote. Vamos ver. Então chamou. Chamou que chamou. Nossa, fazia tempo que não dava um grauzinho, fiote. Mas é bom. Ah, molecote, olha só, piá. Que lindo que fica com a pincinha apertadinha. Vai suave, suave. Chama, dona! Ah, moleque! Vou empinar essa Ronaldo e vou botar ela pra dormir, cara. Bora, região. Chama, tio Zé! Eita, nossa. Neutrinha. No hands e garupado, quero ver. No hands e garupado, ó. Se liga, fiote. Ó, ó! Mas eles acertaram os nervosos, cara. O povo que tava fazendo as fotos, segue lá no Instagram que você vai ver. Vou publicar lá. Tá ventando, tá ventando! Tá puxando pra caramba, né? É verdade. Nossa senhora, agora botei de pé o hornetão, filho. Oh,
Nossa, agora controlei igual a CG. Nossa, tia, mas essa moto ela balança de um jeito, ela é pesada mesmo. Não vai aí, né? Por causa do vento. Foi mesmo. Olha lá, olha lá. Essa é boa também. Vai cortar? Vamos ver, vamos ver. Não vai sair, essa não vai sair. O guidão está ficando ao contrário. Bolinha, garupada! Aí, ó. Isso aí então, né, meu parceiro? Até o próximo grau, até o próximo rolê de gol. Sua. Só porque eu falei que não tava ventando aquela hora ali, e daí começou a ventar. Logo, logo o goleiro está de volta, os caras estão finalizando a elétrica. Aí é só vral, cachorro. Até a próxima, é nóis. One shot, two shots. Adam is McQueen with the blue dot. Thug life, Tupac.